Beleza, ok. Acho que é o jogo. Mano, a movimentação tá boa, hein? Mano, olha isso. Não! Não, sem querer, mano. Oh, meu Deus. Olha aqui, ó. Man, oh my god. Passar disso daqui. Mano, muito bom esse sobre os surfers. Mano, tá muito bom. Não dá pra brincar, né? Epa! Beleza? Já passou. Nossa, mano. Nossa! Meu Deus. O modelo tá muito difícil. Tô passando tudo na frente, tá? Mas tá fácil, hein? Essa versão tá fácil, hein? Não! Mano. Ah, não. Não, sem querer, mano. Sem querer apertei pro lado, mano. Ah, não. Ah, mano, só vai vir coisa difícil, né? Mano, aconteceu bug que eu queria, mano. Ah. Não aconteceu bug. Aqui, mano, pro lado pro outro. Ai, nossa, quase um vírus. Valendo, mano. Uou, tá bom, hein? Fazer sobre... Não! Não, assim não. Lá, mano, eu brinco. Mano, eu brinco muito. Brinco muito, mano. Mano, aqui, ó. Nossa. Lá. Beleza, eu fui daqui sem brincar. Mano, eu tô com medo. Tô com... Não! Se eu não prestei atenção no jogo. Eu tava do lado pro outro lado.
Mano, essa versão tem facilidade, mano. Nossa! Meu Deus! Deus! Nossa, mano, eu errei. Não, mano, meu Deus. Eu não sei quanto de tempo que eu levei. Mas se tem um contador, sabe, né? Aqui do lado. Eu até passei de jogador ali. Nossa, eu meti a canela aí. Aí, ó. Mano, eu tô com tempo bom, hein? Tempo bom, hein? Nossa! Meu Deus! Essa foi difícil, hein? Essa versão é simplesmente fácil, mano. Disseram que era fácil. Não! Sem querer! Ah, mano, eu vou botar fruto de novo. Beleza? Beleza, mano. Fiz uma burla. Sempre eu vou jogar nessa versão, hein? Cadê me confundir? Essa... Nossa! Bugaram ali, mano. É, daquela versão aqui, ali que eu mostrei, não é mais boa. Essa daqui é mais boa. Aqui, ó. Eu nem tô ouvindo minha voz por causa da música. Não sei se vocês estão escutando uma música. Ah, não, meu Deus. Meu Deus, mano. Beleza? Vai pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. E depois, mano, pra cá. Nossa, meu Deus, mano. Ah, mano. Aí tô passando bem. Tô passando bem. Mano, meu Deus. Mano, o jogo já tá no level rápido, hein?
Nossa, mano. Meu Deus, essa foi difícil, hein? Meti a canela ali, mas tá tudo bem. Nossa, pode bater a cabeça ali, hein? Mano, o jogo tá muito rápido, mano. Eu acho que essa versão é boa mesmo, hein? Mano, pula. Nossa, acho que eu vou jogar com essa versão todos os dias, mano. Não, mano. Ah, pelo visto, acho que eu bati uns 3 minutos. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve e tchau. Tchau.